Salve, salve, galera, amigas, amigos, amantes do futebol. Bom dia para quem é de bom dia, boa tarde para quem é de boa tarde. Conexão Brasil-Inglaterra está no ar, programa número 40. Já Eita estou ferro. aqui online com meu amigo professor Sérgio Almeida, diretamente do outro lado do Atlântico, para a gente falar bastante aí sobre a semana do futebol. Houve jogos de ida nas quartas de final da Champions League, a Premier League pegando fogo, rodada 32. É, 32. E tá rolando o jogo de disputa da liderança agora, o Liverpool perdendo 1-0 para o Crystal Palace. Também a semana, na segunda rodada da fase de grupos da Libertadores da América, os brasileiros passando sufoco, até que estão vencendo em sua maioria, mas com muita dificuldade. E ontem começou o que todos aqui no Brasil estavam esperando. O Brasileirão começou ontem, sábado, com quatro jogos. Tudo bem por aí, professor Sérgio Almeida? Boa tarde para você. Bom dia, Carlão. Tudo bom, tudo tranquilo, graças a Deus. Aqui na Inglaterra o tempo está melhorando, mas não dá para tirar o casaco, não, viu? Pelo menos para mim, não. Para os ingleses, não. Eles acham que já está verão, que dá para andar só de camiseta. Aí eu vou para a rua, eu vou de camisa e casaco, eles acham que eu estou doente. É. Mas tudo bem. É, Premier League agora na reta final, com o Asco. Cinco, seis jogos para terminar. Como você mencionou, o Liverpool está perdendo. O Fulham, acho que está ganhando o jogo também em casa agora. Gol do Andreas Pereira. E Andrés Pereira, né? Muniz, essa semana, foi eleito o jogador de março da Premier League, né? Aquele Muniz que você sempre fala aí, ex-Flamengo, né? Foi eleito o jogador de março. Até Tá até segundo. doendo aqui, ó. Você falou. Deu uma dorzinha aqui, viu? É, Mas então, fazer o quê? às vezes aqueles que não dão valor a um atleta no começo, depois acabam se arrependendo, né? Tem que dar tempo para o atleta. E o que mais que temos aí? Durante a semana tivemos a Champions League, né? Jogos importantes da Champions League aí com os ingleses, Manchester City, Real Madrid, um jogaço também, o outro Arsenal contra o Bayern Munique, outro jogaço. E tivemos a UEFA também, que o Liverpool, coitado, tomou-lhe uma pancada durante a semana feia. Enfield Road, os ares de Enfield Road não estão fazendo bem para o Liverpool ficar em casa, né? Ah, rapaz. O Liverpool é aquele cara que tem que ir para a night um pouco, sair, né, para espairecer, porque ficar em casa não está sendo bom para ele, não, hein? Não, esse negócio de workaround não está dando certo, não. Tem que trazer mais alguém para dar mão no Liverpool de mão dada. Esse workaround deles aí tá bravo no momento. Mas vamos lá, Carlão. Vamos falar de Premier League, falar de Brasileirão, que eu assisti ontem o jogo do Fluminense e. Não lembro. Bragantino, Pega. madrugou, hein, mestre? É, Madrugou, hein? 2 horas da manhã aqui, rapaz, para você ver. Eu perdi o sono também, viu? Perdi o sono, falei, ah, vou assistir o jogo. Acordei de madrugada, perdi o sono, vou assistir o jogo. Mas Quem deu pra. lembra, né? Sou do sereno, não tenho hora. É isso Sou aí. Tá ali atrás, guardado. Tá ali, tá ali. Daqui a pouco a gente esquece o futebol, pega o cavaquinho e pronto. É isso aí, professor. É, dizer que, apesar de alguns problemas técnicos aqui, logo depois da vinheta da abertura, a gente conseguiu normalizar as transmissões pelo Facebook e pelo Instagram. Mas quem tiver por lá, pedir para dar uma moral aqui no YouTube. Quem já tiver no YouTube, deixar o like, deixar o joinha, se inscrever no canal. Começamos a nossa live, mestre, com 470 inscritos. Então, estamos firmes na nossa campanha Coisa aí linda! para chegar nos 500, né? Vamos Ainda dentro do mês de chegar! abril. Lembrando que o nosso crescimento até hoje é um crescimento orgânico, ou seja, a gente não tem post recomendado, post promovido, a gente não paga os famosos ads, né? É tudo no. O amigo conta para o amigo, e aí a galera começa a curtir. E aí o algoritmo do YouTube começa
a promover mais, né? Então, por exemplo, lá no Faixa Rubro Negra, um amigo que entrou lá revelou no chat: olha, eu estava buscando aqui um tema sobre falar de futebol, falar de Flamengo, um canal, e parei aqui. Na verdade, mestre, deixa eu atualizar aqui. Estamos agora com 474 inscritos. Então, muito bom. Muito seis bom. De chegar na nossa marca histórica aí de 500 inscritos e pedir para a galera deixar o like também. É muito importante o like para a gente poder também promover cada vez mais o nosso canal. Deixar um abraço aqui para quem já começou a entrar e mandou comentário para a gente. Lembrando que quem está nas outras plataformas, a gente não consegue colocar na tela. O Carlos Alves chegou lá no Instagram. O nosso grande Alexandre YouTube. Se inscrevam lá no canal. Amanhã, junto lá com o canal do YouTube e do Magu Fla, mais o Fla Resenheiros, tem a resenha de segunda. Vamos dar aquela moral lá no canal do YouTube. Forte abraço. Esse homem mentiroso aí é uma história com galinho. É uma história longa com o nosso grande Zico, viu? Esse homem mentiroso aí do YouTube, ele já contou aí algumas vezes. A Nildeia Torres, que esteve com a gente aqui no canal na quinta-feira no Faixa Rubro Negra. Sensacional a presença dela. Beijão para você, Nildeia, que eu descobri que foi moradora de Guadalupe também, assim como eu. É mole? Que Rio de Janeiro pequeno é esse? E, ó, quem tá aí, ó? Mamãe. Dona Zeni. Literalmente, professor Sérgio. Beijo, mãe. Isso aí. Um abraço, dona Zeni. Aliás, daqui a pouco nós estaremos juntos com a minha irmã, a Carla, que fez aniversário ontem. Então, também, dedicar esta live à minha irmãzinha Carla também, ó. Beijo para você. Professor Sérgio, nós começamos a semana... aliás, a gente conta aqui mais ou menos do meio de semana, porque a gente começa a semana aqui, na nossa live, com os jogos de ida, o first leg das quartas de final da Champions League. Vou botar os resultados aqui na tela. Arsenal e Bayern de Munique empataram em 2-2 lá no Emirates Stadium. Tarefa dura lá no Allianz Arena, na volta, né, o professor, para o Arsenal, né? Talvez, porque tem umas novidadezinhas aí. O professor Sérgio, mesmo assim, está confiante como bom torcedor do Arsenal, que ele é, mas eu particularmente, acho sempre muito complicado jogar em Munique contra o Bayern. O jogo que talvez muita gente tenha encarado como uma final antecipada, né? 3-3, Real Madrid e o Manchester City. No Metropolitano, que eu não sei mais o que vem antes, no Name Rights, o professor Sérgio, antes era Wanda, agora não é mais. No Metropolitano de Madrid, vamos lá. O Atlético, 2-1 contra o Dortmund, mas eu também, mestre, acredito aí que na Muralha Amarela o Atlético vai ter dificuldade. E aquele jogo, o famoso jogo da tradição não se compra, né, mestre? Não, você compra não. PSG 2, Barcelona 3, com o show do Rafinha, que na seleção brasileira a gente critica muito, mas que no clube tem atuações melhores. Isso acontece, jogador que produz mais na seleção que no clube, e vice-versa. Para mim, o Rafinha é um caso desses, que produz mais no seu clube, muito mais não, produz muito mais no seu clube do que na seleção. Numa noite muito infeliz também do Mbappé, né? Uma noite muito apagada no Mbappé lá no Parque de France. Como é que você viu aí essa primeira rodada das quartas aí, mestre? Olha, não deu para assistir todos os jogos, né? Eu tive que escolher. Então, obviamente, eu escolhi o jogo do Arsenal para assistir contra o Bayern. Por que será? Obviamente, né? Que foi um jogo que a Arsenal teve total domínio do jogo, né? O Bayern causou problemas no contra-ataque, mas o gol, um do gol do Bayern foi falha da defesa, né? E o outro foi um gol realmente contra-ataque que eles fizeram. E o Arsenal veio
fez o primeiro gol, né? Mas a coisa toda do jogo do Arsenal, que o Arsenal teve pleno domínio do jogo, né? Jogou de igual para igual com o Bayern, que é um time que não se pode descartar, é Bayern Munique, não importa, né? E no finalzinho, houve o pênalti, em meu ver, houve o pênalti em cima do Saka, né? Com Neuer sai, né? Toca na perna direita do Saka, o juiz não dá o pênalti. Vou discordar de você, mestre. Não, para mim foi pênalti. Estão dizendo que ele levou a perna direita pro Neuer. Para mim, ele não levou. Ele Eu estava também achei. correndo Achei que ele aquela forçou perna o choque. que servir de apoio para ele botar no chão e ele dar o chute. Então, como bateu na perna direita, encostou no jogador. Ah, paixão. Olha o que a paixão faz, minha gente. Então, o Arsenal devia ganhar. E o Baia perdeu dois jogadores importantes agora, nesse final de semana. O ex-jogador do Arsenal, ai, caramba, esqueci o nome dele. Garabi. Ah, esqueci o nome dele agora. Ele jogou no outro jogo. E o Sané, né? Essa peça aí vai ser importante, né? Do Leroy Sané, Perdeu o né? Sané, que realmente deu trabalho pro Arsenal. E o outro, Garabi. Acho que é O Gnabry, não lembro. Gnabry, o Serge Gnabry. Gnabry, perdeu os dois. Então, eles já estão fora. O Neuer também talvez não consiga jogar, né? O Manchester City contra o Real Madrid, eu assisti os primeiros momentos, né? Aquilo ali é um jogo tático de dois grandes treinadores e com um time com um elenco recheado de alto nível de atleta. Rodrigo, Vinícius, aí vem o Bellingham, que não é um 10, que não é um 9, mas está ali jogando de 9. E a formação tática que o Real Madrid colocou para o Manchester City, né, foi muito interessante de ver. E o Manchester City, como sempre, vem com o seu time completo, né? Então, esse jogo agora de quarta-feira vai ser interessante, muito interessante. Eu não assisti muito do Atlético de Madrid contra o Borussia Dortmund. Assisti um pouco, sim, do Barcelona contra o Paris Saint-Germain, né? O Paris Saint-Germain, coitado, foi o que eu mandei. Acho que eu mandei até a mensagem para você. Já teve grandes atletas: Messi, Neymar, Ronaldinho Gaúcho, Raí, Mbappé, né? E por aí vai outros nomes que não vêm na cabeça agora e não Vampeta, conheço. Hã? Vampeta Vampeta? Aí jogou Paris Saint-Germain? jogou uma troca que envolveu, aliás, o Flamengo, Eu me lembro dele no Inter, não né? me lembro do Paris Saint-Germain, O não? Flamengo negociou Reinaldo e Adriano. Hã? Adriano acabou não indo para o PSG, foi para a Inter de Paris Milão, Saint-Germain, não? e o Reinaldo foi para o PSG e o Flamengo trouxe Vampeta para o lugar dos dois. Essas vendas da base do Flamengo, mestre, Não elas me irritam num nível que você não conhece, viu? Essas vendas esdrúxulas para trazer jogador veterano cansado, enquanto você tem o um menino lá da base que tem identificação, às vezes é o clube do coração. O Adriano, né, na série dele, aliás, que passou no Paramount, a mãe revela, ela que levou para o Adriano, porque a família toda era flamenguista e ele tinha que sair da Penha para treinar só no Flamengo. Ou seja, um nível de identificação que o jogador traz com o clube, e o rapaz ainda jovem me é trocado, com todo respeito a Vampeta, que eu sempre foi bom jogador, nunca foi um craque, mas sempre foi bom jogador. Ó, mas você trocar dois jogadores considerados joia da base pelo Vampeta, ó, isso aí é mais uma da série de péssimas administrações de futebol que o Flamengo teve. É impressionante. Quando eu digo que o Carlão é enciclopédia, vocês podem acreditar, esse cara é uma Nem tanto, enciclopédia. mestre. Nem Que tanto. eu não lembrava nem. Eu lembro do Vampeta, sim, no Flamengo, mas não me lembro do Vampeta, só lembro no Inter de Milão. É, Vampeta até teve uma carreira, né, europeia razoável. Jogou no PSV Eindhoven, Me lembro.
na época mais ou menos do Ronaldo também, jogou na Inter de Milão, jogou no Paris Saint-Germain. É, antes ele tinha passado pelo Fluminense, começou a carreira no Vitória, aí ele volta para o Brasil, um Flamengo, não dá certo no Flamengo, por causa da célebre frase dele, eu finjo que jogo e eles fingem que me pagam, foi a frase, né, do Vampeta, que o Flamengo convivia com salários atrasados, o Vampeta soltou essa pérola, e ele vai parar no Corinthians, que é onde ele tem realmente maior sucesso na carreira, foi campeão brasileiro, bicampeão brasileiro, foi convocado para a Copa do Mundo, enfim, fez uma história lá. Mas foi isso aí. Na verdade, se eu não me engano, o Vampeta, ele é bicampeão brasileiro, ele bate na Europa, ele volta no Flamengo e volta para o Corinthians. Mas a cronologia foi mais ou menos isso aí. Mas tem dessas coisas, a gente está vendo aí o Muniz. Muniz foi vendido por 5 milhões de euros. Quanto você acha agora que o Fulham vai negociá-lo? Ah, não negocia por menos de 30, 50, de jeito, maneira nenhuma. Pois Mas o Flamengo é. ganha dinheiro em cima disso também, né? Ah, mas vai ficar ganhando cláusula de. É melhor ficar ganhando cláusula de solidariedade ou ganhar grana? Eu sei que aqui os caras não vão dar 30 milhões, mas dão 20, dão 15. E o Flamengo vendeu por 5. Ó, realmente, ó, tá doendo de novo aqui, hein? Mas vamos lá, Carla, vamos lá. Então, PSG contra o Barcelona, né? Como você falou, Rafinha realmente fez um jogo extraordinário, muito bom. E na volta agora, eu não vejo o PSG ganhando do Barcelona em casa, mas nem querendo. Então, o PSG, mesmo com esse investimento todo que ele teve durante esses anos todos, que esses grandes atletas não conseguiu ganhar uma Liga dos Campeões ainda. Tá coisa feia para o PSG. É aquela frase do narrador aqui da TNT Sports, né? Num jogo, se não me engano, foi PSG United, né? Se eu não me engano, que o PSG estava ganhando, né? No final, o Martial arrebenta a boca do balão lá, faz dois gols, acho que foi essa situação, e ele faz a narração batendo na mesa. Tradição não se compra, futebol tem tradição sim, tem prateleira sim, tem hierarquia sim, ele falou assim na narração. Tá aí o PSG comprovando. Outro grande jogador brasileiro que jogou lá, aliás, professor, foi Abel Braga, o Abelão. Ah, Belão jogou no PSG? Abelão jogou no PSG. Ah, Lá, não final sabia. ali dos anos, meados dos anos 1970 ali. Quando o PSG ainda era um. Né, o PSG é de 1970, né? Então era um clube ainda No começo ainda. no começo. Esse assunto que a gente falou, mestre, tem a ver também, eu acho que muito, com a Premier League que está pegando fogo. Você mandou para mim aqui, ó, e eu já coloquei na roda, ó. Começou assim a rodada, né? Aí É, agora o por City, enquanto ainda está assim, eu por acho. enquanto, pois é, por enquanto ainda está assim, porque o Liverpool está perdendo, né? E o É, ainda Arsenal está perdendo. joga É, por enquanto logo ainda depois que a gente terminar aqui. O professor Sérgio vai sair correndo para ver o seu Arsenal jogar. E por que que tem a ver? A gente viu ontem. Você falou que o City foi com força máxima contra o Real Madrid. E a gente viu ontem o time misto do City sapecar 5-1 contra o Luton Town. Eu acho que os titulares que jogaram. Lógico, aí na Europa não tem aquela questão de poupar todo mundo, botar um time totalmente em reserva. Isso é só aqui no Brasil, né? Para o pessoal aqui ficar bem, ciente do que acontece. Eu acho que ele manteve o Ederson, o Doku e o Haaland para dar minutagem, o próprio De Bruyne também, porque eles andaram machucados, né? Para melhorar a forma física deles. Quando eu olhei para o banco de reserva ontem, eu vi lá Phil Foden, eu vi o Ake, vi o Stones, o Rodri, o Bernardo Silva, mas nesse cenário o City me vem com Gvardiol, com o Rubem Dias, com o Kovacic, com o Matheus Nunes, com o Julian Álvares. Quer dizer, é difícil de segurar os caras, né? Ele veio com. Já está pensando no jogo de
de quarta-feira contra o Real Madrid, em casa, né? Que se ele perder em casa para o Real Madrid, vai ser um desastre para o Manchester City. Então, mesmo que esse time, que você falou que é um time que não são os titulares de todo do time do Manchester City, é um time forte, muito, O muito Kyle forte. Walker estava de fora também. É Não um jogou, time né? muito forte comparando com o Luton Town. Mas mesmo assim, o Luton Town ainda botou um pouco. Fez um gol contra logo no começo, em 2 minutos, mas depois segurou o City ali, tentando buscar alguma coisa. E tanto é que forçou o City a fazer mudanças. Ele teve que trazer o Rodrigo, ele teve que trazer outros jogadores titulares para tentar ganhar o jogo com mais facilidade. E conseguiu o mérito, que era ganhar o jogo. E com isso aí botou pressão no Arsenal hoje, e o Liverpool agora, até no exato momento, está perdendo. Daqui a pouco temos o Arsenal, né? E a Premier League se fechando aí nos últimos 6 jogos. E desses jogos todos aí, eu acho que o City é o que tem os últimos jogos mais fáceis, né? Porque Arsenal tem jogo mais pesado depois do Liverpool, né? O City, o Tottenham também tá numa situação ruim, que o Tottenham perdeu ontem para o Newcastle. Tottenham ainda tem que jogar contra Arsenal, City e Liverpool. É um time que ele esses esse 3 jogos do Tottenham pode decidir quem vai ganhar a Premier League, que ele joga contra os três líderes do momento. Então, E Tottenham aumenta a está aí. importância também agora do jogo com o Arsenal, porque o Aston Villa encosta ali na luta pela Champions, né? Ela é Pela vaga Champions, na Champions, né? exatamente. Então, tomou uma pancada ontem o Tottenham de 4 a 0, né, do Newcastle. Isso quer dizer, quando vier jogar contra Arsenal, City ou Liverpool, ele vai querer ganhar esses jogos. Então, o Tottenham está com a chave aí que pode decidir o rumo da Premier League. E é uma Premier League cerrada, porque hoje, se o Liverpool perder, fica com 71 pontos, né? O Arsenal ganhando fica líder, mas em termos de pontos, não em saldo de gols. E aí eles têm jogos durante a semana, que Liverpool perdeu durante a semana também, tomou uma pancada em Anfield, e a Premier League está se fechando aí de uma maneira muito interessante, muito bom. Antes de eu passar os resultados aqui, a tabela, mestre, vou cumprimentar a galera que já começou a aparecer aqui, pedindo realmente para deixar o like, né? Quem não for inscrito, se inscrever no canal. Também para quem tiver nas outras plataformas. A gente usa as outras plataformas, na verdade, claro, as pessoas têm liberdade para assistir onde quiserem, por isso que a gente coloca lá. Mas se puder dar uma moral aqui pelo YouTube, não só para o seu comentário aparecer na tela, mas também para deixar o like aqui, a gente agradece. Se não, como dizem os vendedores do ônibus, agradecemos da mesma forma pela audiência. Então apareceu aqui no YouTube, sempre com a gente aqui, o grande rubro-negro aqui de Santa Cruz, no Facebook, aliás, o Herbert Martins. E vamos a galera do chat aqui. Que jogou comentário pelo YouTube, ó. Primeiro, ó, alô mamãe, né? Alô mamãe, beijo para você. A Nildeia Torres, que eu já cumprimentei aqui também. Bom dia, Carlão, professor Sérgio Chat. Vamos de domingão, boa live a todos. O YouTube também, que eu já havia comentado aqui. Bom dia, meus amigos Carlão e professor Sérgio. Hoje começamos o Brasileiro por mais um título. Tamo junto, rumo ao NA Campeonato. Já aprendi de novo que esse negócio como é que é? Números ordinários, tinha ficado lá no, na quarta série, viu? Aí ele falou que o elogio de mentiroso vindo do galinho é uma honra. Essa história aí do mentiroso foi com o Zico. A Paulinha Paixão, ela tem paixão até no nome. Tava lá em Buenos Aires, curtiu o jogo lá, o River Plate Nacional de Montevidéu, em loco. Tirou onda. Bom dia, Carlão, Sérgio, chat. Ótimo domingo a todos. Like devidamente compartilhada. Beijo grande. Meus amigos, saudações do Brunegas. Beijo também para você, Paulinha. Façam como a Paulinha Paixão. Deixem like. Aí, essa dupla também maravilhosa, ó.
do canal aqui é Fla São Paulo, Barão e Baronesa. Tô acompanhando um pouquinho da live deles ontem à noite também. Bom dia, nação. Carlão Azevedo, convidado, mas o professor Sérgio é da casa aqui, viu, o Barão e Baronesa? Ele é parceiro aqui de primeira hora, mas obrigado pela audiência mais uma vez, pela moral. O Joãozinho Júnior também, ó, dando aquele like esmagado. A Elaine, ó, será que ela vai mandar áudio para você hoje? Vai, essa daí é nossa querida Flamengo. Eu tenho que botar um áudio dela aí, eu vou passar a mandar para você também. Alguém que mais tem que ouvir esse áudio dela, não sei eu. Bom dia, amigo Carlão, compadre Sérgio, tudo bem? Só deu Flamengo, saudações, flamenguista, bom domingo. Ô, Elaine, a gente vai falar mais lá na frente, tem uma parcela da torcida do Flamengo aí que eu não tenho outro adjetivo, não. Tá chata, viu? Tá chata demais. Parece que o time tá disputando para não cair, Sérgio. É impressionante. Ô, Renato, meu compadre, querido, esse não vai deixar a gente ir pra cadeia de jeito nenhum, Sérgio. Ô, Renato! Olha, toma aqui, não esquece da gente não, hein? Basta a gente não fazer besteira também, né? Exatamente. Bom dia, meu irmão, meu compadre. Beijão para você. A Bruna Gonçalves, bom dia. Finalmente ela apareceu, minha filha Bruna. Nossa senhora, até que enfim, hein? Beijinho, Bruno. Essa é a minha filha, modelo. Hashtag Oi Sumida, hein? Eu aprender um pouquinho com vocês. Eu tô aqui para aprender com esse cara aqui, com seu pai, ó. Porque eu escutar esse cara aí, ó. Eu sou um Hellis. Tua mão esquerda, é isso aí. É, desse lado aqui. Eu sou aqui um aprendiz. O Júlio César Valadares, vamos, Arsenal! Aí, Sérgio. Isso aí, mais um! Vamos! Valeu, Júlio César, pela audiência. O grande Walter Vieira, santista. Estreia sexta-feira contra o Papão da Curuzu na Série B do Brasileirão. Eu vou acompanhar esse jogo porque eu tenho amigos santistas, tenho amigos torcedores do Papão também. São dois times que eu considero muito, simpatizo muito. Vou assistir de maneira isenta, não vou torcer para ninguém. Oi, grupo, bom dia. Canal do Carlão Azevedo, valeu pela moral. Aí a Neudéia dizendo, ó, se inscreve no canal pro Júlio César. Você vai gostar, aqui tem Premier League. Toda semana a gente fala. Seja muito bem-vindo. O Walter dizendo que o Arsenal não vai botar fogar. Parabéns, Arteta. Vai nada. É outro nível. O dono do Arsenal não é o Texas? O Texto. Mas o Texto está fazendo o serviço direitinho hoje, né, ó? Será que ele vai falar que tem manipulation contra o Liverpool? Enfim, né? O Júlio César falando, Nildéia, a melhor, saca tudo de tática. E eu concordo, Júlio César, assino embaixo, viu? O Walter dizendo que se o Arsenal perder o título, eu viro uma árvore. Ô, Walter, já tô pegando aqui o regador, hein? Para ajudar a árvore a crescer. Olha, Walter... Olha, o City tem uns jogos, eu acho que dos últimos cinco jogos agora, os últimos cinco jogos do City, com o elenco que tem, é mais muito difícil. Se torna um pouquinho, não é mais fácil, mas dá para eles ganhar todos os jogos. O Arsenal tem um jogo mais complicado. Tem o Tottenham, tem o Manchester United, tem o Chelsea, então... Arsenal não pode realmente perder pontos nos jogos agora. Então, vamos lá. Eu acredito que o Arsenal dá para conseguir. Vamos conseguir, sim. E pode ter uma chance aí de Arsenal e Barcelona no final da Champions League. Já imaginou Arsenal e de Barcelona? De novo, né? É, 2006. 2006, né? 2006. O Arsenal abriu para cá com o gol do Sol Campbell, não foi isso? Isso aí, 2006. E o Barcelona virou com o gol do Belletti, né? O primeiro gol foi do Messi. Foi o gol do Barcelona do Messi de cabeça. Belletti, ó, a memória não tá falhando não, viu? Isso aí. Meu filho chamava, mas esse Omelete tem que fazer esse gol. Chamava o Belletti. É,
como diriam alguns narradores, Belete foi o herói improvável daquele título do Barcelona. O Nelson Soares. É churrasqueiro ou é padeiro, Nelson? O pessoal tá te dando a gastada aí, hein? O Nelson churrasqueiro de mão cheia, mas ele mostrou uma grelha que estava cheia de pão de alho, o pessoal não perdoou, não, viu? Mas o cara é fera demais. Valeu pela audiência de sempre, Nelson. Nelson, que é o cara, o âncora da resenha de segunda lá no Fla Resenheiros, em parceria com os canais YouTube Mentiroso e o canal Magu Fla também. Pessoal aqui trocando cumprimentos aqui também. Volta dizendo que o Campeonato Brasileiro não tem essas porcarias que vocês enfrentam no Carioca e com o Atlético Goianiense é o melhor ataque do Brasil. 50 gols, vai secar outro, cara. Provável Atlético, Ronaldo, Bruno Tubarão, Adriano Martins, Alex Vinícius, Guilherme Romão, Rony Baralha, Shailon e Alejo Cruz, Emiliano Rodrigues e Luiz Fernando. Santos em Série B não cabe na mesma história. É verdade, o Santos fez muito bem de não utilizar a camisa 10 na Série B. Sabe a decisão. Aquela camisa não combina com a segunda divisão. O Nelson dizendo, droga, Nildeia, achei que PL fosse participação dos lucros do canal. Ô, Nelson, vou falar a verdade aqui com A você. gente queria, né, Carlão? Por enquanto o canal só me dá prejuízos, viu? Mas a gente faz aqui pelo prazer de estarmos aqui, né? Vou citar outro samba, né? Cantando a alegria de não estarmos sós. Mas É mais ou menos isso aí. se quiser patrocinar o canal, por favor, fique à vontade, entre em contato com o Carlão Azevedo. O Walter perguntando se a Cruzeiro e Botafogo apostam em quem. Eu acho que o processo de derretimento psicológico do Botafogo já começou cedo. Cruzeiro. Esse aqui também sabe muito, professor Sérgio. Grande Neipi. Além de saber muito de futebol, o cara faz um mocotó que é brincadeira. Passando para marcar presença. Saudações rubro-negras. Grande abraço. Valeu, Neipires. Forte abraço para você, meu amigo. O Zé Ivaldo. Like 23 aqui de Caetés, interior de Pernambuco. O Zé Ivaldo, que é o palmeirense mais rubro-negro que eu conheço. Valeu, Zé Ivaldo. O Walter dizendo, Liverpool perdendo um caminhão de gols hoje, para a alegria do professor Sérgio Almeida. Continue E perdendo. a Martinha Santos, embalagens criativas por Mata Santos, ó. Recomendo se inscrever lá no canal da Martinha, viu? Bom dia, bancada e chat passando para deixar o like. Valeu, Martinha. Professor Sérgio, para a gente fechar a tampa aqui da PL, que não é participação nos lucros, vamos colocar aqui os resultados, então, que a gente já falou, né? O Newcastle, um show de Gordon e de Bruno Guimarães, né? Um show dos dois, né? O Bruno Guimarães é um jogador, a meu ver, extraordinário, joga demais. 4-0 no Tottenham do Pombo Richarlison. Brentford afundando cada vez mais o Sheffield. O Burnley empatando com o Brighton Hove Albion 1-1. Manchester City, já falamos, 5-1 no Luton Town. Nottingham Forest e o Wolverhampton. Essa aí, né, Sérgio? Estão caindo abraçados, né? Estão abraçados, afundando abraçados, né? 2-2 não foi bom para ninguém. Isso aí E não foi o. bom. Não foi bom para nenhum dos dois, mas o que eu achei interessante ali foi o Danilo voltar a jogar de volante que ele jogava. Que anteriormente ele estava jogando aberto pela direita, aberto pela esquerda, jogando como 10, e ontem ele jogou ali na posição dele mesmo ontem, tanto é que ele fez o gol, foi ele que fez, foi. Na cabeça da área ali mesmo, né? Ali jogando. Né? E o outro interessante foi ver também o João Gomes para ver como ele ia se dar, como ele, eu quero ver ele jogar, porque depois que foi chamado para a seleção, né, ele deu uma caidinha. Então foi um duelo entre os dois ali também. Matheus Cunha voltando a fazer gol, fez um gol ontem também, mas o empate aí não foi bom para o Nottingham Forest, não. Eles ainda estão, tem que continuar ganhando para se livrar do rebaixamento, porque qualquer perda de ponto para eles aí é ruim. O Manchester United, hein? Ai, ai, ai.
Se o Manchester United realmente. Teve mais sorte que juízo, viu? Porque o primeiro tempo já era para ter encerrado o primeiro tempo sendo goleado. Então, o empate ali foi louco. O que eu ia falar, que eu estava até esquecendo, Sérgio, que essa água que dão na seleção, não sei o que que acontece, viu? Essa água batizada que o cara bebe, que ele volta, os caras voltam da seleção e outro com outro gás, viu? É muito esquisito isso. E fechando a rodada, ó, né, o Liverpool já está jogando com o Crystal Palace, perdendo ainda de 1-0 para a alegria de professor Sérgio. O West Ham e Fulham, está 1-0 ainda, professor? Me ajuda Não, aí. 2-0 pro Fulham. 2-0 para o Fulham, do Player of the Month, o jogador do mês, Rodrigo Muniz, o Muniz Gol. E meio dia e meio, quando a gente terminar a live aqui, Sérgio Almeida vai sair correndo para assistir os Gunners contra os Villains. E amanhã, 4 da tarde, horário de Brasília, Chelsea e Everton. Então, a briga está por ali. E quem diria, né? O United vai ter que disputar a Conference League. Deixa eu dar mais uma passada aqui no chat, professor Sérgio. A Martinha, dando o placar de 2-1 para o Flamengo. A gente vai falar já já de Brasileirão. Aí eu volto e dar uma gastada aqui na minha ideia. Nota de 0 a 10 para a beleza do Alisson. A minha prima tricolor, Tinha. Beijão para você. Bom dia, prima, e bom dia, professor. O time dela ontem deu sorte de ter empatado, hein? Muita sorte. O Nelson dando uma gastada na Martinha também, ó. Não começar a roubar embalagens criativas por Matas. Santos, sua treiteira mor. O Nelson não é fácil. Pô, meu amigo tricolor, Cristiano Crema. Sucesso, meu amigo. Pô, muito bom ter você aqui também. O Fluminense deu uma vacilada ontem, né, cara? Eu ia falar aqui não, mas a gente vai ter que falar, né? Mas tá, daqui a pouco a gente vai falar de Brasileirão. A Fluminense também foi outro que teve mais sorte que juízo, levou a virada e achou o gol, né? United vai ser campeão da Champions 2038. Fonte inteligente artificial. Tá brabo, Walter. Tá brabo lá, viu? Tá Rapaz, brabo lá. esse voto é uma pena. Se juntar o Walter e o Álvaro junto aqui nesse chat, aqui nessa live, olha. Vai dar pano para manga para a gente rir aí, que os dois são uma piada, cara. Tem que mandar o Marcos Braz do United embora, viu? Lá tem o Marcos Braz lá também. Então, professor, para a gente fechar a tampa aqui, ó, City está na liderança e lembrando, né, os resultados lá, a Premier League atualiza em tempo real. Então, o City está liderando com 73, a zona da Champions fecha com Arsenal, Liverpool e Aston Villa. O Arsenal pode assumir a liderança hoje, tá? Como dizem os antigos, professor, o Arsenal só depende das próprias forças, né? O Tottenham ameaçadíssimo ali, e nem tanto, né? O Tottenham ameaçadíssimo de perder a posição aí na Champions, baixou ali para a zona da Liga Europa. Aí vem Newcastle, United, West Ham, Chelsea, Brighton, Wolverhampton, Fulham, Bournemouth, Crystal Palace, Brentford, Everton, Nottingham Forest e a zona do rebaixamento com Luton Town, Burnley e Sheffield United. Eu acho que o Sheffield Já já foi. caiu, esse aí Esse já já foi. caiu, só não deram a má notícia para ele, professor. Mas vão dar logo, logo. Queria passar agora, como diz o nosso querido Alexandre Goulart, dos euros e das libras esterlinas para os reais e os pesos, porque teve Libertadores. E já tem time brasileiro, meu mestre, ameaçado de eliminação de nem pegar a Sul-Americana, hein? É o Botafogo? O Botafogo e o Grêmio. Olha o O Grêmio, cara. Grêmio, pela segunda vez na sua história, perdeu para o Huachipato do Chile pela Libertadores. A primeira derrota da história do Grêmio na sua nova casa, a Arena Grêmio, foi justamente para o Huachipato. É um jogo de treta, né? Quando o Huachipato venceu o Grêmio aqui pela Libertadores,
No jogo de lá, que o Huachipato estava praticamente eliminado, segundo a comissão técnica, os jogadores de lá, o Luxemburgo, que era o técnico do Grêmio na época, jogou uma gracinha, dizendo que eles estariam de férias. Ele estava com seu sapato italiano, foi correr da briga, escorregou no gramado, quase foi chutado, caído no chão. O pau cantou, o pau torou firme. O Huachipato foi eliminado naquela época, mas virou uma pedra no sapato. O Grêmio, que jogou o primeiro jogo com os reservas lá na altitude de La Paz. E o Botafogo, como já é de se esperar, quando você faz o planejamento da tabela, tem um jogo na altitude, você fala, poxa, esse aqui tem chance de eu perder. Só que ele perdeu no tapetinho por 3-1 para o Júnior Barranquilla da Colômbia na primeira rodada e subiu o Morro de Quito e, para variar, perdeu de 1-0 para a LDU. A LDU é muito difícil de ser vencida lá, apesar que já houve 6 brasileiros que conseguiram vencer jogos lá, né? Primeiro foi o Cruzeiro do Álvaro, lá na Libertadores de 76, quando foi campeão pela primeira vez. Grêmio já ganhou lá, Flamengo, Atlético Paranaense, Fluminense também. Mas é sempre um jogo difícil. O Flamengo já perdeu lá, o Fluminense já perdeu lá. E esses dois times estão muito ameaçados, porque tem 4 jogos. E para vencer, eles vão ter que conquistar vitórias fora de casa. E para pegar uma vaga na Sul-Americana, quiçá, tem que pegar aí pelo menos 10 pontos, né? De 12 disputados. Então a situação deles está muito difícil. O Botafogo, com a mudança de técnico, assisti um pouquinho do jogo, né? Vi com 4 atacantes, né? Mudou a formação toda, um dos jogos que eu vi. Pode ser que o Botafogo consiga reverter esse placar aí pela qualidade de jogadores que tem, dos atletas que tem, né? Mas, como você falou, é difícil, porque já perdeu no tapetinho, que é um local, né, onde todo time queria, tinha medo de ir jogar contra o Botafogo lá. Hoje, isso já não está acontecendo mais, né? E depois foi perder fora de casa. Então, tem mais 2 jogos aí que obrigatoriamente eles têm que ganhar. E se não ganhar, eles estão fora. E o Grêmio, eu não assisti jogo do Grêmio, mas o Grêmio com o Renato Gaúcho sempre consegue. Renato Gaúcho, de uma forma ou de outra, por mais que falam dele, né? Renato Gaúcho, em outros times não deu certo. Mas no Grêmio, não sei o que tem com o Grêmio, que ele sempre dá certo no Grêmio. Então, o Renato Gaúcho aí também pode ter condições de inverter esse placar aí com o Grêmio e levar o Grêmio a 2 vitórias e tentar chegar a essa Sul-Americana aí. O Grêmio tem... Eu acho que o Arthur Jorge já chega pressionado no Botafogo por essa questão, né, Sérgio? Não entendi ele entrar no 4-2-4 jogando na altitude. Vou colocar aqui na conta de que os técnicos europeus não sabem muito bem que fenômeno é esse, porque aí na Europa não tem essa questão de jogos na altitude. Vou interpretar como isso. Você jogar com 4 ataques, era mais fácil você entender se ele entrasse com um esquema cauteloso, até com uma linha de 5 lá atrás, porque jogar lá em Quito é complicado. Porque tem altitude, a LDU, apesar de estar com talvez aí um dos seus times mais fracos, depois que ele passou a ter essa tradição sul-americana, né? As 5 estrelas que tem em cima do escudo da LDU são de 5 títulos sul-americanos, 1 Libertadores, 2 Copas Sul-Americanas e 2 Recopas. Por isso que ele, então, é um clube que, a partir dos anos 2000, né, do início desse século, entrou no rol ali de brigar entre os grandes na América do Sul. Então, não entendi realmente escalar 4 atacantes. E mesmo com os times que venceram, por isso que eu coloquei na chamada da live, né, essa questão, São Paulo também já vem com o técnico Thiago Carpini muito pressionado pela eliminação. É isso que eu não consigo entender bem também, Sérgio. Muita gente dizendo que estadual não serve para nada. Mas o que a gente viu foram times vindo para competições internacionais, caso do São Paulo, do Botafogo, pressionados por não irem às finais estaduais, e outros times, como o Palmeiras e o Grêmio,
que pouparam na Libertadores para a decisão do estadual. E o Flamengo também jogando com força máxima no estadual e agora sentindo os efeitos físicos, porque além da final teve que subir o morro também lá para Bogotá. É, o Carpini está pressionado porque o São Paulo perdeu a primeira rodada da Libertadores, ganhou de virada muito apertado do Cobressal no meio da semana. E ontem, os assuntos vão se entrelaçar aqui, ontem perdeu em casa para o Fortaleza na estreia do Brasileirão, então o Carpini está em maus lençóis, o Grêmio está em maus lençóis na Libertadores, mas não me parece um time para disputar ali o título do Campeonato Brasileiro. O Grêmio do Renato Gaúcho é sempre um time moldado mais para as Copas, só que se ficar de fora da Libertadores, ele vai dar um foco maior no Brasileiro, talvez mais ainda na Copa do Brasil. E o Botafogo num processo de derretimento psicológico muito grande. Fluminense também, né? Com algumas dificuldades aí para se encontrar. E o Flamengo, mesmo tendo uma defesa pouco vazada, mesmo vencendo a maioria dos jogos, o pessoal não tendo muita paciência com o Tite, né? O torcedor é um fenômeno esquisito, hein, Sérgio? Vamos começar pelo São Paulo. São Paulo perdeu ontem. Quer dizer, já estão querendo a cabeça do treinador. Grêmio, aquilo que você falou. Palmeiras poupou jogador por causa do estadual lá da final do São Paulo lá contra o Santos. Flamengo veio com a força total contra o Nova Iguaçu, né? Só que esses times, eles preparam os jogos dele no estadual já para ter começo de Brasileirão e de Libertadores, para saber qual o time que vai montar, né? Dois exemplos, ano passado e esse ano. Botafogo, ano passado, fez nada no Carioca, mas quando veio para o Brasileirão, até o que você chama de primeiro turno, a metade, ele foi uma nave espacial que ninguém parava o Botafogo. Obviamente, nós sabemos da história depois, mas foi aquele começo. Flamengo, ano passado, esse ano, com o Tite, começou com jogando Carioca, e o Tite já começou 3, 4 jogos, o Tite botou os mesmos jogadores. Que isso aí já está entrosando aquele time ali. Ele já vem com Pedro, Luiz Araújo, Cebolinha, Arrascaeta, De La Cruz, Pulgar e por ali vai. Então, ele já tem aquele time e provavelmente esse é o time que vai começar o primeiro jogo do Brasileirão hoje. Então, o estadual serve, sim, não só como um troféu para o time, mas também para o treinador. Se não tiver o estadual, como é que ele vai montar esse time para o começo do Campeonato Brasileiro? Aqui na Europa, né, antes deles começar a Premier League, os times europeus, eles vão para a Ásia, eles vão para os Estados Unidos, né, fazer jogos. Tem jogo nos Estados Unidos de Arsenal contra Manchester City, Arsenal contra Chelsea. Então, naqueles jogos ali, eles já vão montando o time, né? Vão jogar nos Estados Unidos, aí vai jogando, tem a Copa algum time na Europa. O Arsenal, por exemplo, tem o Emirates Cup, que são 4 jogos, né? Então, dali é dessa forma que eles vão, porque aqui não tem estadual para eles terem uma sequência de jogos, 10, 15 jogos, para poder avaliar jogadores, sistema tático e tudo. Então, o Brasil precisa desse estadual, porque se não tiver, o treinador fica sem como montar o time. Então, o estadual é importante, não no sentido de que vale um troféu, mas também para o treinador ter a possibilidade de montar o time, preparação já para o Campeonato Brasileiro. Essa dinâmica de globalização, aliás, prejudicou um pouco, né, Sérgio? Até os torneios tradicionais na Europa, né? Então você não ouve mais falar do Teresa Herrera, do Ramon de Carranza, do Não, Palma de Maiorca, do Juan Gamper lá em Barcelona, do não. Não. troféu Santiago Bernabéu em Paris. Eram troféus que os clubes brasileiros, quando conseguiam se organizar,
tinha uma brecha no calendário para disputar e hoje não existe mais, né? Futebol globalizado mudou um pouco esse panorama. Ramon de Carranza é um troféu do meu tamanho, né? Mais ou menos. Grande pra caramba, então dá uma certa nostalgia. Passar um pouquinho o chat de novo aqui, mestre, para a gente passar a tabela da Libertadores e falar de brasileiro. O Cristiano falando que o Arsenal é o Botafogo da Inglaterra, que maldade, hein? Ai, que maldade. Cristiano, coisa feia. O Walter perguntando, Bruno Guimarães ou Gerson? Quem vocês preferem? Hoje é Bruno Guimarães. Hoje Bruno Guimarães. Hoje Bruno Guimarães, sem dúvida. O Walter, essa Libertadores com jeito de galo forte, vingador, campeão. Goleou o Caracas, ganhou do Rosário Central no sufoco em casa também. Está cumprindo o papel dele, mas ele mesmo questiona aqui, Scarpa, Paulinho, Hulk, quem marca? Tem esse problema aí. Corinthians e Atlético Mineiro vão apostar em quem? Para mim, o Corinthians perde em casa. Corinthians também perde em casa. Também. A Rosa Damiana, um bom domingo, Sérgio, para você e para o Carlão. Obrigado, Rosa. E dando sempre a sua audiência aí. Grande professor Turinho, passando para deixar o like e desejar um bom programa. Valeu, mestre, diretamente lá de Porto Velho, em Rondônia. O único estadual competitivo do país é o Paulista. Pode até ser, Walter, com um regulamento mais esdrúxulo de todos os estaduais. Você divide os times em grupos, eles não jogam entre si, e o que tiver menor pontuação dentro de um grupo de quatro, total, é rebaixado. Muito ruim. E tem um marketing também, né? Que faz um marketing... É bom de marketing, o nível técnico é bom, mas o regulamento é uma porcaria. Grande Alexandre Goulart. Bom dia, Carlão, professor Sérgio. Saudações rubro-negras, galera do chat. Grande Lobacão. Todo. Hoje teve de novo Café com a Nação, de domingo a domingo, 7h30 da manhã, lá no canal Debate Fly, no Aqui é Flamengo. Lobacão, que participou 100% aqui das nossas bancadas no Faixa Rubro-Negra, programa 5 nessa semana, nesta semana, quinta-feira também, não percam. Walter Vieira, torneio Maria Quitéria começa a conta. O Flamengo ganhou esse torneio lá em 1997, aliás, hein? Troféu Maria Quitéria. E o grande Leandrão, o canal Leandrão Flá, vamos dar essa força também. Se inscrever lá no canal do Leandrão, no canal da Janinha Flá também. Like 29 fortalecido, direto de Itajubá, sul de Minas, onde tem uma das melhores faculdades de engenharia do Brasil. A EFEI, Escola Federal de Engenharia de Itajubá. Forma mão de obra e tecnologia para o nosso país. Bora subir os likes, galera. Importante para o canal. Isso aí. É verdade, isso mesmo. Leandrão, subir o like para aquele algoritmo dar uma força para a gente. Agora é Unifei, né? É que eu estou com uma certa idade, Leandrão. É igual a gente falar aqui que no Rio de Janeiro tem o Cefet, né? Agora é IFT, né? Mas a gente fala Cefet, cara. Não tem jeito, né? Ainda chama o Brizolão de Brizolão, pô? Pois é. A gente tem essa questão aí. Vou passar aqui, pessoal. Fala. Opa! Fala. Liverpool perdeu de 1 a 0. Acabou de acabar aqui, ó. Acabou de acabar. Professor Sérgio, agradece imensamente a John Textor. Espero que o John Textor não diga que esse jogo foi manipulation, como ele tem dito aqui pelo Brasil. Espero realmente que o Crystal Palace tenha vencido com toda a lisura que um grande campeonato como a Premier League merece. Sabe que eu estou ironizando, né, Sérgio? Sim, vamos passar aqui os resultados da Liberta, ó, dessa semana. Estudiantes La Plata 2, The Strongest 1, ó. Desceu do morro, já complica, né, Sérgio? Oxi. Desceu do morro, já complica. Como eu disse, o Grêmio perdeu para o Huachipato. E aí a gente vai ter na próxima rodada, Sérgio, a reedição de um confronto histórico lá da Libertadores de 83, quando o Grêmio foi campeão pela primeira vez.
a Batalha de La Plata, Grêmio e Estudiantes. Grêmio tricampeão, Estudiantes tetracampeão da Libertadores. O Libertad ganhou do fraco Deportivo Táchira da Venezuela 3-0. Fluminense 2-1 no Colo-Colo do Maracanã, o Colo-Colo do Arthur Vidal. O Junior Barranquilla empatou com o Universitário do Peru. Resultado bom para o Botafogo, viu? Porque se um dos dois vence, Botafogo ia se complicar mais. O Independiente Del Valle, lá no Morrinho de Quito, também ganhou do San Lorenzo 2-0. Um jogo tradicional aqui, tradicional pela quantidade de Libertadores disputada, mas nenhum dos dois nunca ganhou nada. Cerro Porteño 1-0 sobre o Alianza Lima, grupo do Fluminense. O Atlético Mineiro venceu o Rosário Central lá na Arena MRV, jogo com resultado bem apertado. O Peñarol goleou o Caracas, que já tinha sido goleado pelo Atlético Mineiro em casa, 5-0. Flamengo 2-0 contra o Palestino, gols do Pedro e do Léo Ortiz, mas a galera fez uma coisa pela lógica aqui, sabe, Sérgio? É que eles fizeram. Eles tomaram de 4 em casa do Bolívar, então o Flamengo tem que meter 6, 7, 8, 9, 10. Olha, se não fosse isso, era só não entrar em campo e colocar lá na tabela e fim de papo, sabe? Futebol é dentro do campo, minha gente. São Paulo 2-0 no Cobressal. Eu falei 2-1, errei, desculpa, falei lá no início, foi 2-0. No mesmo grupo, Barcelona de Guayaquil, 2, Tadieres 2. O resultado foi bom para o São Paulo também, já que o São Paulo perdeu na primeira rodada. Pro Tadieres, o Bolívar venceu 3-2 o Milionários, grupo do Flamengo. O Milionários fez 2 depois do Bolívar ter aberto 3-0. Lá no Morrão de La Paz, esse vai ser um jogo difícil. No Morrinho de Quito, 1-0 LDU sobre o Botafogo. Palmeiras venceu bem o Liverpool do Uruguai por 3-1 lá no Allianz Parque, outro tapetinho. Mas tomou um susto. Logo aos 3 minutos o Liverpool fez, mas o Palmeiras muito consistente, como sempre. Mas aí é que eu acho engraçado, ô Sérgio. Palmeiras joga ali, consistente, sem muito brilho. Todo mundo elogia o Palmeiras. Flamengo joga consistente, sem muito brilho. Tite ruim, fora Tite, retranqueiro, olha, vou te dizer. Isso a própria torcida do Flamengo falando, viu? E o River Plate, confronto tradicionalíssimo, né? River Plate 2, Nacional de Montevideo 0, lá no Monumental de Nunes, já definido como local da final da Libertadores. Professor Sérgio, eu particularmente já estou começando a me articular, porque eu quero ir nessa decisão, viu? Que, logicamente, se for um Flamengo e River Plate lá em Buenos Aires, pelo amor de Deus, hein? Vai ser um negócio de muita emoção. Mas teve isso aqui, ô Sérgio. Fazer uma ligação direta para aquela nossa doutora. Aquela que cuida do nosso coração. Doutora Isabela, inclusive, vai ter incumbência de arrumar alguns ingressos para a gente aqui. Mas a passagem aérea já está cara, viu, Sérgio? Impressionante. Só de definir o local, a passagem aérea já está cara. Tem que fazer um carnezinho aqui na Casas Bahia para comprar a passagem, porque não é igual aí, como você falou, que você vai lá visitar o professor Kleber, é 500 pratas. A gente está a 3 horas de avião de Buenos Aires, paga 5 vezes mais. É impressionante. Mas, enfim, não vou aqui enveredar para as questões políticas e sociais, ideológicas, não vai valer a pena. Não vai valer a pena a discussão. Mas o Flamengo está com essa discussão, ô Sérgio. O Fluminense, aliás, para fechar o Fluminense, né? Eu acho que está precisando definir ali seu sistema defensivo. Está colocando André, às vezes, de zagueiro, Martinelli, às vezes André e Martinelli. Mas é evidente, quando o Felipe Melo não está ali no sistema defensivo, a bola aérea perde muito. O Fluminense tomou 2 gols de cabeça ontem. Mesmo lá com... Eu acho que o Felipe Melo ainda estava, que foi no início, logo do segundo tempo. Mas o Fluminense perde muito sem o Felipe Melo na bola aérea, que é sabido também que ele não tem mais fôlego, não tem mais força física para encarar todos os jogos ou para encarar 90 minutos. E outra questão é um baixo nível de confiança nos seus zagueiros, né? O Antônio Carlos não joga, ontem jogou o Felipe Andrade, que é o garoto da base, joga o Thiago Santos improvisado, joga o André, joga o Martinelli.
mas o Antônio Carlos não joga. Então, o Fluminense tem essa questão do sistema defensivo aí para resolver. Ontem o Fábio, a meu ver, salvou a pátria de novo, hein? É, o Fábio, com 43 anos, está aí em alto nível ainda, mostrando o grande goleiro atleta que ele é. E ontem eu assisti o jogo do Fluminense, né? Eu perdi o sono de madrugada. E como você disse, o Fluminense, depois que o Felipe Melo saiu, ficou praticamente com a vaga que três deles não são jogadores de zaga. Só tinha o Marcelo pela esquerda, Que né? se manda, né? Que É, se tá bom. manda. Larga e ele vai embora de avião e volta de burrinho, porque não consegue voltar rápido, né? E aí vem com o Martinelli, o André e o. É o. Aí, o jogador Marquinho, Marquinhos. pela direita. Mas lembrando, esse Marquinho, ele é canhoto. Aliás, belíssimo gol pela Libertadores que ele fez, hein? Foi um gol, uma assistência pela Libertadores no meio da semana. Ele é canhoto. Ele foi pro Arsenal. O Arsenal comprou ele também barato, como você falou, por 5 milhões. É, né? Barato. E era para ele. A ideia era que ele viesse pro Arsenal e fosse ali o fantasma, a sombra do Saka. Mas não deu certo, né? Aí, então, esse já é o terceiro clube que ele está sendo emprestado. Com isso, no Fluminense, ele está sendo jogando de lateral direito. Você bota um cara que era atacante aberto pela esquerda jogando de lateral direito. O Diniz está inventando? Não, o Diniz não está inventando. Porque ele fazia essa função com o Rogério Ceni lá no São Paulo. Então, o Diniz só está dando continuidade ao que ele já fez anteriormente. E ele até que está se saindo bem. Só que, para o Arsenal, não é a coisa que é vantagem. Que ele é um jogador de lado atacante pela esquerda, pela direita, canhoto, que era para ser o fantasma do Saka, mas agora o cara está jogando de lateral direito, o Arsenal, será que vai ficar com ele? Talvez, provavelmente não. Então o Fluminense ontem jogou praticamente com a zaga, com um canhoto, que é praticamente atacante, e dois volantes, que é o André e o Martinelli. Como você bem disse, o Fluminense tem que realmente ajeitar a zaga dele. Porque se continuar o Campeonato Brasileiro da forma que o Fluminense está, sem zagueiros de ofício, vai ser difícil. O Manuel jogou ontem, mas também já está com idade, não consegue fazer aquela coisa toda. O Marcelo, aquela lentidão, ganhou de tudo, excelente, mas já está naquela lentidão também, né? Samuel Xavier já tem 34 anos também, o Manuel também. Emanuel, exatamente. Então, o mais jovem é quem? Martinelli, é o André, é o. Quem mais que tem? O que jogou, entrou ontem? O Kennedy, esse Cauã que veio. Aí você me vem com um Ganso, me vem com um Cano. Aí só É, tem o os. Keno tem 33 também, o Aí vem Marcelo. um Keno, aí vem com o Arias. Então, o Fluminense está com um time realmente. Ganso. Tá com um time, vai tirar um Ganso, botar um Renato Augusto, que também já tá com idade. Então o Fluminense tem que ajeitar essa zaga dele, apesar de ter ganhado lá fora de casa na Libertadores. Ontem fez dois gols de um jogador improvável, que foi o Lima, né? Lima fez um gol de cabeça e depois um chute fora de área, conseguiu arrancar um empate dentro de casa ontem, mas já deu para ver que o Diniz não vai mudar a filosofia, a forma dele jogar. Isso aí já deu para ver ontem no primeiro jogo. Isso aí vai facilitar muito os próximos adversários que o Fluminense vai ter, que já sabe exatamente como ele vai jogar. Deixar um abraço para a galera que passou pelo Instagram lá, Valéria Câmara, Meia Antônia, o William Souza, grande grande âncora lá do Arquibancada da Nação, do canal Robinho Rubro-Negro. E o Renato. O Renato entrou nas duas plataformas aqui, ó. Deu bom dia de novo aqui. E também passou lá pelo Instagram. O Leandrão falando que é, ó, Itajubá é isso mesmo, a Unifei. Que tem também a Faculdade de Medicina, né, das maiores do Brasil. É isso aí. A Nildeia, para sempre Brizolão.
Um dia meus orgulhos fazer parte do projeto original dando aulas na pré-alfabetização. É isso aí, é educação que muda a vida das pessoas. A educação tem uma energia transformadora e é a mola propulsora do desenvolvimento de um país, além das faculdades de tecnologia, de medicina, que a gente colocou lá, trazendo ciência, tecnologia e saúde para o país. Maurício, vou imitar aqui meu amigo Pet, mas eu não sei se vou conseguir. Maurício Birolati, lá de Curitiba, canal do Carlão Azevedo, salve Carlão Sérgio Chat, saudações rubro-negras. Ele dá uma saudação aqui também para o Golari e para o Lobac. Aí eu tinha falando, a verdade é que todos já sabem, o esquema do Diniz não inova em nada, sempre o mesmo esquema. Ele não tem plano Aí. B, nem plano C. Isso aí é o mantra. Até a Fátima já sabe qual é o esquema do Diniz. Pois é, tirou a paixão, deixou a paixão de lado, né? Deu aquela cornetadinha também, por que não, né? Porque tá vendo ali que uma hora o caldo vai entornar, né? É igual a gente falava aqui, lá em 2021, do Flamengo, ah, lá, tá falando do Renato Gaúcho, só goleia, só goleia. Falei, ó, só goleia, mas, se eu não me engano, foi o jogo contra o Barcelona de Guayaquil. O Flamengo goleou por 4 a 1 ou 4-0 Maracanã, mas o Diego Alves fez 9 defesas. 9 bolas foram no gol, não foram 9 chutes, não. Foram 9 defesas. Então você vê que tem alguma coisa errada ali. Diferente do Flamengo do Tite, ô Sérgio, que não sofre na defesa, tem tido algumas dificuldades com times mais fechados, mas a galera tá sem paciência. Eu não consigo entender, não. O Flamengo tomou. Juntando jogos amistosos, o Flamengo tomou 3 gols na temporada. O Flamengo tem uma defesa sólida. Já O sabe. Flamengo não perdeu na temporada, passou um sufoquinho contra o Palestino que era inesperado, a meu ver, mais por desentrosamento ali do Léo Ortiz, que estava estreando com o Léo Pereira. Mas, na minha humilde opinião, essa futuramente. É a zaga titular do Flamengo. Não dá para dizer que agora é a zaga titular, porque o Fabrício Bruno está num nível ali de regularidade muito bom, foi convocado para a seleção e tal. Então, o Tite tem essa coisa ali, vamos dizer ali, da fila e da meritocracia. O que eu tenho de crítica para o Tite é que ele está engessado nas suas alternativas. Então, assim, o Matheus Gonçalves ele pode jogar com meia centralizado, que é como ele joga na base, mas ele já se apresentou muito bem no profissional. Como um ponta direita. O ponta direita, o reserva da ponta direita para o Tite é o Vitor Hugo. O Matheus Gonçalves só pode entrar centralizado. E agora o Matheus Gonçalves ainda perdeu espaço para o Lohan, que entrou muito bem no jogo também, né? Então o Tite tem essa coisa um pouco mais rígida na substituição. Eu acho que a substituição ele não vai tão bem. Eu acho que ele mexeu mal, inclusive, no time no segundo tempo. Flamengo ficou um pouco desorganizado depois das mexidas, que eram compreensíveis por causa da questão física. Flamengo deu muita prioridade para a final do estadual também. Talvez fosse para ter calibrado um pouco mais, não colocar um time 100% reserva, mas calibrado um pouco mais contra o Nova Iguaçu. E aí tá dando nisso aí, tá sendo criticado e ele tá sendo muito criticado por uma entrevista que ele deu também. Onde ele disse que ia conversar com a diretoria para ver o que que ele ia priorizar em termos de competição, porque nessa pegada os jogadores fisicamente vão estourar. Eu acho que é um pouco de verdade, mas eu discordo um pouco também, porque o Flamengo hoje praticamente tem 2 jogadores para cada posição. De alta qualidade. Mas por outro lado, é um time que vai ser completamente desfigurado em 9 rodadas do Campeonato Brasileiro. Que, a meu ver, é a competição principal que o Flamengo tem que ganhar esse ano. O Flamengo precisa de um campeonato brasileiro. Mas perdendo essa quantidade de gente na Copa América, me parece que, de novo, a gente vai ter uma temporada do Flamengo direcionada para as Copas. Para a Copa do Brasil, que paga mais e tem menos jogos, e para a Libertadores. Eu não sei se você conseguiu ver aí, Sérgio, alguma coisa, por causa do fuso horário, né? Mas, tirando os 10 minutos de sufoco ali. No início do segundo tempo, o Flamengo sofreu principalmente na bola aérea, e eu reputo também a questão do desentrosamento do Ortiz,
O Flamengo sofreu mais do que se esperava, mas depois controlou o jogo de novo. E o segundo gol sai numa jogada muito bem tramada. O Flamengo, que não levava perigo em bola parada, não levava perigo em escanteio, o menino Lohan resolveu esse problema. Bateu o escanteio no pé do Léo Ortiz, me pareceu uma jogada que é treinada bastante. O Léo Ortiz de pé, chapa, e faz o gol ali do... Não o gol da vitória, mas o gol que desafogou, né? O 2-0 que desafogou. Eu acho que a Libertadores, até pelo que está se desenhando nos outros confrontos, vai ser isso aí. Vai ser esse nível de dificuldade. A gente viu o Grêmio já perdeu duas, o Botafogo já perdeu duas. O São Paulo perdeu uma e ganhou outra em casa de um time tão modesto quanto o Palestino, que é o Cobressal, né? Lá do deserto do Atacama. Também com um pouco de dificuldade. O Palmeiras teve dificuldade do início, depois conseguiu se impor e virar. É uma competição onde os times entram com um nível diferente de competitividade, de vontade, de motivação, né? Os caras vêm motivados. Caramba, vou jogar contra o Flamengo no Maracanã. Os caras vêm motivados, pô. Né? Querem fazer história nos seus clubes, né? Então tem todo esse contexto. Eu, sinceramente, não entendo essa impaciência da torcida depois de um início de temporada muito bom. Lógico, o nível de dificuldade vai aumentar agora, não só Libertadores, Brasileirão. Mas eu não, realmente não entendo não, Sérgio. Tá complicado. E tem uma birrinha com o Pedro também, que é injustificado. O Pedro chegou ao seu 21º gol na história da Libertadores. Se isola como o segundo maior artilheiro da história do Flamengo na Libertadores. Tá ali nos top 5 ali de maiores artilheiros brasileiros na Libertadores. E ele entra também para a galeria dos 15 maiores artilheiros da história do Flamengo, 120 gols. Então, terceira temporada seguida, se andar nessa levada, pela terceira temporada seguida, o Pedro vai ser o artilheiro do Flamengo. Já é nessa temporada, foi na temporada passada com 35 gols, foi na retrasada, empatado com o Gabigol, com 29 gols. Eu realmente não, eu tô com uma dificuldade de entender essa turma aí que está cornetando o trabalho do Tite, não que ele seja imune a críticas, mas é um trabalho até agora muito bom. Não tenho o que reparar. Lógico, você tem uma coisa aqui e outra ali para acertar, mas um time consistente, defesa consistente. Então, quando o Abel Ferreira coloca o Palmeiras assim, ele é o top dos tops do técnico brasileiro, mas o Flamengo realmente é aquela coisa de que somente Freud explicaria com o torcedor deitado no divã, viu, Sérgio? Eu lembrando, o Flamengo tem uma receita enorme e eu acredito que o Flamengo já vem se preparando com os atletas de alto nível, como você falou, tem dois atletas de alto nível para cada posição. Por quê? Primeiro, a disputa do Brasileirão, disputa da Libertadores, disputa da Copa do Brasil e sabendo que vai perder muitos jogadores do elenco para a Copa América. Então, esse planejamento, eu acredito, do Flamengo já teve desde o ano passado. Então, não é para os torcedores do Flamengo estar nessa volta com o Tite, porque o Tite vem, aquilo que eu falei anteriormente, o Tite vem preparando esse time no Carioca para agora, então, começar a dar andamento no Brasileirão e na Libertadores. Quer falar do treinador? Dá tempo a ele. Dá tempo a ele. Lá para o meado do campeonato, aí sim você volta lá falando, poxa, olha, isso e aquilo. Agora não, começo de trabalho. É como você entrar numa empresa e o cara saber que você já tem que saber de tudo no primeiro, segundo dia, no primeiro mês. Não. Você entra na empresa devagarzinho, vai conhecendo, vai se familiarizando com as coisas. E o Tite é a mesma coisa. Lembrando, o Tite foi 8 anos técnico da seleção brasileira. Né? Seis anos alguma coisa. Né? Ele pegou o primeiro ciclo e não pegou completo. Ele me sai do Corinthians, aí me vai para a seleção, fica esse tempo todo, e agora me pega o clube novamente.
Então, até o Tite tem que ter essa readaptação de trabalhar diariamente com os atletas, nesse planejamento. Então, tudo é um encaixe que vai devagarzinho se encaixando. Então, muita calma, flamenguista, tenha paciência, porque de passo a passo chega lá. O Abel Ferreira já está no Palmeiras, já tem quase meio século. Já ganhou. É, já tem quase meio século, já tem, já foi 5 anos, né? Ganhou duas Libertadores, Libertadores, uma Copa do Brasil, um brasileiro, né? o brasileiro já vem ganhando tudo. Três Paulistas, uma Recopa, uma Supercopa do Brasil. Já alcançou no Campeonato Paulista. Ele foi tricampeão, mas acho que foi o quarto Campeonato Paulista dele, né? Teve um ano aí que o São Paulo venceu, né? Ele já alcançou Oswaldo Brandão. Em quantidade de títulos, 12 títulos. E tem outra questão também, quantidade de títulos. Falando de Flamengo, Gabigol, Bruno Henrique e Arrasca estão a um título de alcançar o maior de todos. O Galinho tem 13 títulos com a camisa do Flamengo. Então, é uma comparação que os torcedores do Flamengo faz com outros clubes que não cabe no momento. É a mesma coisa que de dizer quem foi melhor, Romário ou um outro jogador atualmente, agora, né? Não tem, são épocas diferentes, jogos diferentes, ou coisas diferentes de época diferente. Então, flamenguista tem que muita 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 calma nessa hora. O Campeonato Brasileiro está só começando. Hoje é o primeiro jogo. Vamos supor se o Flamengo perde hoje. Se o Flamengo perder hoje, eu não quero nem ver a notícia do jornal da segunda-feira. Ainda mais se perder hoje poupando o jogador, porque se a gente pegar a sequência do Flamengo, se tem que fazer, poupar, eu acho que é o seguinte, a gente acaba se estendendo um pouco do Flamengo, eu por motivos óbvios, mas tem a ver com o contexto do futebol. Se o Flamengo planeja poupar jogadores, o jogo é hoje. Porque na sequência tem São Paulo, Palmeiras, sobe o morro contra o Bolívar, Botafogo. Sequência dura. Pesada. Pesada. Então, tem que se fizer, se for preservar alguém por uma questão física, isso é hoje. O Tite falou isso inteligentemente, eu acho, tem gente que discorda de mim, de que a diretoria tem que priorizar, porque a gente sabe que a diretoria do Flamengo não é profissional. Ela não tem planejamento. O planejamento, eu tenho certeza que saiu da cabeça do Tite. Agora, se ficar essa questão de o pessoal ficar cornetando, sabotando o Tite é um cara que tem tamanho suficiente, estofo suficiente para dizer: olha só, para mim desse jeito não dá, vou pegar meu boné e vou embora. Então, o que acontece? É prática dessa diretoria, ô Sérgio. Contrata um cara de renome, um cara grande, para ele servir de escudo. Para ele servir de escudo, por exemplo, do Marcos Braz usar o ninho do Urubu como campo de pelada, como foi utilizado ontem, para ter peladinha de deputado com vereador, porque é ano eleitoral. Levou pré-candidato a prefeito do partido dele lá, usando a estrutura do clube em benefício próprio. Então, você tendo o Tite na frente para levar porrada, isso fica por trás. Isso tem método, Sérgio. Então, assim, o planejamento, preparação física, fisiologia, quem escala, quem não escala, isso aqui, eu garanto, não sai da cabeça do vice de futebol. Saiu da cabeça do treinador, mesmo porque o Flamengo não tem um executivo de futebol, um executivo profissional. Como até já teve, o Rodrigo Caetano, ok, que o Rodrigo Caetano não teve uma boa passagem, está na CBF agora. Como o Vasco tinha pouco tempo atrás o Alexandre Matos. Do Marcos, é. Como o Atlético Mineiro teve há pouco tempo atrás o falecido Eduardo Maluf. Como o Palmeiras tem hoje o ex-Flamengo, passagem horrível pelo Flamengo, Anderson Barros, mas por quê? A Leila lá, ela não se mete no futebol. Ela não tem um vice-presidente amador de futebol. Ela tem um executivo.
como vários outros clubes profissionais. Você for lá no Cuiabá, você vai ter o gestor de futebol lá. Você não vai ter a coisa na mão do técnico. E o Flamengo não tem. Porque o Tite vai ficar, vamos contratar alguém grandão, a gente fica aqui atrás fazendo as nossas tramóias aqui, enganando o torcedor com o negócio de estádio. Por quê? É ano eleitoral fora do clube, é ano eleitoral dentro do clube. E aí teve gente passando pano pro Braz usar a estrutura do clube. Ah, mas tem que entender que o clube tem que ter relações políticas. Ele é vice de futebol, por acaso ele é vereador. O clube não tem um vice de relações externas, de relações institucionais? Tem, que aliás é o seu Cacau Cota, que quer ser candidato a vereador também, usando o nome do clube. Então é isso que está acontecendo. Não adianta, Sérgio, ter faturamento bilionário se o clube é utilizado dessa maneira. E a gente pode dizer que é nosso dinheiro, mesmo grande parte da torcida não sendo sócio associativo do clube, porque tem sócio torcedor, tem quem paga ingresso, tem quem compra camisa, tem quem paga o pay-per-view. Tem um marketing todo. E até quem vê o jogo na TV aberta, quando dá audiência, paga. Está ajudando o clube a ganhar mais dinheiro da televisão. Aliás, péssimo contrato que fizeram com a televisão. Olha o argumento. Não, nós fizemos um pouquinho menos porque a gente vai poder negociar os direitos para fora do país. Para você ver jogo aí 2 horas da manhã, Sérgio, quem vai comprar o pay-per-view aí? Eu não consigo ver. Sabe? Então os caras vêm com essa agora. Eu faço esse programa aqui para não falar muito, mas pô, tem hora que eu não aguento, cara. Liga para ela lá na Argentina. Liga para ela. Tem hora que eu não aguento, cara, porque assim, é amadorismo demais para um clube bilionário, entendeu? É amadorismo demais. Pô, o que você acha que vai acontecer? Você acha que, por exemplo, no United, que a gente critica aqui, o cara vai fazer um planejamento igual desse ano? Vai chegar em maio, Sérgio, mês que vem ele vai passar o rodo nesse elenco. Vai. Vai passar o Cerol, vai mandar um monte de gente embora. Ou ele vai embora, ou elenco, metade do elenco vai embora. É isso. É isso. Então, olha, cheio de conversa para boi dormir, porque é ano eleitoral, negócio de estádio, entendeu? Que é complicado, um monte de notícias saindo aí para iludir o torcedor, para o torcedor jogar a raiva dele só no time dentro de campo que está indo bem, que já ganhou um campeonato e está vivo nos outros três. O Carlos, olha o que o Álvaro escreveu aí, olha. Pois é, vai no 2 da manhã, nem se for o jogo do Cruzeiro dele. Não dá, gente. Não dá, não tem como. Vai vender dinheiro para fora. Só se ele estiver pensando o quê? Mercado asiático? A bolha da China já estourou de futebol, gente. Diminuiu o interesse pro futebol lá já. Já passou. Eu só assisti ontem o jogo do Fluminense porque eu perdi o sono 2 horas da manhã, senão tá vendo? Já passou. Quem vai jogar na China hoje, Sérgio? Você sabe o que já tem, você já atuou lá no mercado. Qual o grande jogador que vai jogar na China hoje? Hoje mais ninguém. Não mais. Hoje todo mundo quer ir para a Saudi Arábia. Hoje China foi de dois, quando eu estava lá em 2000 e... Não, que 2016, né? Eu cheguei lá em 2016, fiquei de 2016 até 2019, quase 2020, né? Naqueles 3 anos que eu fiquei na China, o que tinha de brasileiro lá, muito, não só de treinador. Tinha uma escola lá chamada R9, que é do Ronaldo Fenômeno, né? Usando o nome do Ronaldo Fenômeno, tá? Isso é a história que eu estava lá e eu vi, né? Aí botaram R9 no país todo da China, mas só que só usavam o dinheiro, o nome dele, né? Dinheiro mesmo, e não botou nenhum para chamar criança, isso e aquilo. O que que me acontece? Eu tenho um amigo, né, que jogou para o Internacional, o Vinícius, jogou, foi zagueiro do Internacional, ele, meu amigo Vinícius. Eu me chamava Família. Eu tô trabalhando na companhia do Ronaldo, na R9. Depois que começou a sair o dinheiro da China, escolinha fechou, os brasileiros todos que estavam lá, tudo meteram o pé. Tanto é que está tudo aqui, ó. Renato Augusto está aqui, O Hulk.
O Gil, que foi para lá, está aqui. O João, que foi para lá, veio para cá. Ricardo Goulart veio, acabou a carreira aqui. Todo mundo meteu. Teve dois dele até que se naturalizou chinês para jogar para a seleção da China. Mas aí fala, ah, não tem como pagar, então estou voltando também. Então, um foi o Ricardo Goulart, um deles foi o Ricardo Goulart. Então é isso aí, o Berolati coloca aqui, ó. Procura entrevista do Márcio Braga para o GE. Tá tudo isso lá, tá tudo isso lá. E olha que o Márcio Braga teve, né, em alguns dos mandatos dele, né? Por exemplo, no último ele chegou a ter o Kleber Leite como vice de futebol e o Marcos Braz também, próprio. Então não concordo 100% com o Márcio Braga, mas se você colocar lá atrás, o Flamengo teve a figura do supervisor de futebol na época, criada, não tinha no Brasil, que era do Domingos Bosco, já falecido, que foi sucedido pelo Isaías Tinoco. Aí foram surgindo outros, aí, Paulo Angione no Vasco, foram surgindo outros, Flamengo pioneiro nisso. Né? Então, era um sistema que, com todas as carências, se a gente vê hoje, a gente fala, caraca, uma sala de musculação é isso aqui, um campo de treino é isso aqui. Né? Até no filme Flamengo Paixão, lá do saudoso Joaquim Vaz de Carvalho, pai do nosso amigo Rodolfo, né? Tá liberado no YouTube, Sérgio, só você buscar aí Flamengo Paixão. Maravilhoso o filme. Você vê a sala de musculação lá, o Márcio Braga numa bicicletinha lá, ergométrica, um negócio modesto, mas para a época, o Flamengo tinha a melhor recuperação física de jogador, o refis. O Flamengo é pioneiro em ter um refis no Brasil, né? Junto com o São Paulo, depois foi o Atlético Paranaense, os melhores refis do Brasil na época. Então, por quê? Porque você tinha algum cheiro ali de profissionalismo, alguma coisa de profissionalismo. Mas hoje é para a política e para os amigos. Carlão, deixa eu dar aqui o Arsenal e Aston Villa que vai começar. Eu vou fechar aqui já a tampa. Vamos lá. O Arsenal começa com Raya, White, Saliba, Gabriel e Tchenchenko, voltando. Quer dizer, o Kior está no banco. Odegaard, Rice e o Havertz deve estar jogando no meio de campo hoje. Né, como oito ao invés de centroavante. Né? E vem com o Trossard pela esquerda, ao invés de Martinelli, Jesus centroavante, e o Saka, que é o cara que está sempre lá. O Aston Villa me começa com o Martínez, o campeão do mundo, né, o argentino, o Cossá, o Carlos, o Torres e o Digna, e o Tillisman, ex-Everton francês, não, Maguin... Belga, né? Tillemans. Não, ele é francês. Não, Belga. O Tillemans. Ex-Leicester também? Ex-Leicester, isso. Vem com o Diaby, né? O Roger, Zanito e o Watkins. O que está faltando aqui hoje não tem Douglas Luiz, né? No Aston Villa. Essa é a escalação que temos hoje. Vou passar rapidinho para a gente fechar, que já está começando o jogo, né? Aí o Álvaro dizendo que na Europa não se compra direito de transmissão por falta de planejamento e mudança de calendário e o horário. Tudo dificulta. Aqui na Libertadores, situação dos brasileiros, né? No grupo A, o Fluminense é líder, no B, o São Paulo vice-líder, no C, o Grêmio é lanterna, assim como o Botafogo no D, o Flamengo no E é vice-líder, o Palmeiras é líder no F, o Atlético Mineiro líder no grupo G, o único grupo que não tem brasileiro é o grupo H. E rodada do Brasileirão, né, a gente teve o Inter vencendo o Bahia de virada, Rogério Ceni é outro ameaçadíssimo lá no Bahia, e deu uma outra coletiva também, a moda Rogério Ceni, né, Sérgio? Se ganha porque eu sou um cara e se perde esse elenco é uma porcaria, o pessoal não tá gostando. O Criciúma empatou com o Juventude lá no Heriberto Wilson, 1-1, gol do Renato Kaiser, que teve a volta pedida para o Fortaleza contra a vontade dele, ele queria continuar no Criciúma. Fluminense e Bragantino 2-2 foi ontem. São Paulo, Fortaleza. O Fortaleza também venceu 2-1. E hoje, jogo da TV aberta, Vasco da Gama e Grêmio 16h. No mesmo horário, Corinthians e Atlético Mineiro, Neoquímica Arena. Atlético Paranaense e Cuiabá na Arena da Baixada. O Atlético Goianiense vai ganhar uma pratinha. Tirou o jogo do Centro Olímpico, botou para o Serra Dourada, maior capacidade. Vai enfrentar o Flamengo, o jogo vai passar só no pay-per-view. Às 5, Cruzeiro do Álvaro e o Botafogo. E
E o Vitória, 6h30, pega o Palmeiras no estádio Manuel Barradas Barradão, que hoje é Arena Fatal Models. Professor Sérgio, tampa fechada, 1h30, cravado agora de live. Suas considerações finais para você assistir o seu Arsenal em campo, lutando pela liderança da Premier League. Muito bom ter você aqui com a gente novamente. Semana abençoada para você, para sua família, para todo mundo que passou aqui pelo chat, pela audiência também. Obrigado, Carlão. Semana abençoada para todos nós. Obrigado a todos que passaram por aqui. Aqueles que puderam nos ajudar aí com o like para fazer nos alcançar aí a nossa meta, que é 500, né? 500 aí até o final de abril, se for antes, melhor ainda. Muito obrigado por todos, pela participação, e que mais uma semana para todos nós abençoada. Estejam todos aí, Deus nosso aparecer, proteja todos nós. Um grande abraço para todos vocês. Semana que vem estamos aqui, firme e forte. Isso aí, galera. Semana que vem estamos de volta, mais uma vez, semana abençoada para todo mundo. Obrigado por tudo, pela audiência, pelos likes, pela inscrição no canal. Se não for, se não deu like, não se inscreveu, dá essa moral aí. Quinta-feira, ao longo do dia, vídeo gravado, hashtag TBT Futebol. O último foi legalzão, hein? Semifinal brasileiro de 82. Passa lá para ver. Tem outros vídeos lá também, muito bacanas. A gente resgata um fato daquele dia que cai a quinta-feira na história do futebol, muitos são do Flamengo, mas enfim, faz parte, mas tem coisa ali também da Premier League, da Seleção Brasileira, a gente vai colocando os conteúdos ali. E 21h30, live voltada exclusivamente para a Nação Rubro-Negra, faixa rubro-negra aqui, canal do Carlos Azevedo, 21h30, e eu posso aparecer também ao longo da semana em alguns canais parceiros aí que me convidarem, se me convida, né? Como diz, eu vou citar outro samba, em qualquer esquina eu paro, em qualquer botequim eu entro. É isso aí, meu mestre. Obrigado por tudo, galera. Até a semana que vem com mais um Conexão Brasil-Inglaterra. Um abraço. Um abraço. Tchau. Tchau.